Cuidado com os legs. Pois, isto convém dar espaço, né? Oh, what? Oh, what? Oh, olha o meu! O quê? O carro! Que horas são? Estou cheio de carros, espera, espera. Ai, eu não vou parar. Fuck this. Mataste um. Aí, mataste um, o saco dele está logo ali. Uma caga. Tenho olha isso. Se, olha, Everett was killed. Ok. Olha. Oh shit. Accident. O Marco assassinou.